capital Antazuic ou retorno? Estamos pintando aqui as patinhas. Já montamos o acampamento. Vamos colocar a exposição dos animais lá. Aqui, ó. Essa aqui é uma pegada de felino, de onça parda. Olha, essa aqui são pegadas de anta, viu? Nós estamos aqui com nossa equipe de pintura. Aqui a pata, as patas dianteira com 4 dedos. E a pata traseira com 3 dedos. Já essa pegadinha aqui, ó, é de lobo-guará, porque aparece as unhas. E a Simone do ICMBio, e elas vão falar um pouquinho sobre a blitz ambiental para proteger as antas aqui e evitar atropelamento. Então, nós gostaríamos muito primeiramente de agradecer a presença do batalhão aqui da
animais selvagens, principalmente antas, como essa aqui. A anta é um animal que está ameaçado de extinção e tem uma gestação de 14 meses e um filhote por vez. Então, quer dizer, demora muito para ela recompor a sua população. Tem havido muitos atropelamentos aqui. Só na Granja do Torto foram 7 atropelamentos em 4 anos, sendo que 2 mães estavam com filhotes. Isso aqui é um filhote de anta congelado aqui, que retiraram, né, do atropelamento. Bem triste. Aqui é um feto de anta. E além de antas, nós temos também outros animais provenientes de atropelamentos, como tamanduá-bandeira, lobo-guará, capivara, tatu-bela, tatu-galinha. Aqui também nós temos algumas peças de animais para o hospital. Para vocês saberem, como é que são cegadas, essa aqui é uma onça retirada, essa aqui é a ganha.